Boa tarde e boa noite. Tudo bem com vocês? Que maravilha, graças a Deus. Vamos começar o nosso dia bem animados, porque hoje é sexta-feira, isso mesmo. Graças a Deus. Ele nos concedeu mais um dia para que possamos juntos compartilhar o quê? Conhecimento, isso, e nos proporcionará também um final de semana maravilhoso para que possamos aproveitar junto com a nossa família, não é isso? Então, vamos começar o nosso dia nos atualizando sobre a data. Vamos lá? Hoje, sexta-feira, a última sexta-feira do mês de agosto, dia 28 de agosto do ano de 2020, para que o nosso dia seja abençoado, assim também como o final de semana e a outra semana que vai se iniciar. Isso. Nós temos que demonstrar nossa gratidão, nosso amor pelo Senhor, de que forma? Em forma de oração, em forma de louvor, porque a oração é uma conversa, isso, é uma conversa onde nós paramos, nós colocamos tudo o que está dentro do nosso coração, que está nos afligindo, que está nos preocupando, para agradecer todas as coisas boas quanto Deus tem proporcionado para nós, para os nossos familiares, aos nossos amigos, todos. É. Então, esse momento, ele é único. Nós devemos nos desligar todas as preocupações, de tudo que nos tira a paz. Embora eu saiba que não há nada que preocupe vocês, né? Não há motivos para ter preocupação, porque o Senhor é o nosso Redentor. Ele vive, ele sabe de todas as coisas e ele solucionará todas as nossas aflições, porá um fim nelas. Isso mesmo, porque ele é poderoso, onipotente. Ele é Deus, tá bom? Acima de todos e acima de todos, ele é Deus. E ele é o autor. Só ele tem o domínio de tudo, então podemos descansar, porque sabemos que Deus é o nosso refúgio. Vamos começar a nossa oração? Cinco dedinhos, mais cinco dedinhos juntinhos. Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já trabalhar. Abençoa nossa escola, os nossos amiguinhos e o nosso lar. Muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Não há riqueza maior que possui o seu amor. Amém. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Cada irmão que eu toco, bendito será. Cada irmão que eu toco, bendito será. Minhas mãos estão cheias de ricas bênçãos. Eu me sinto apaixonada, eu me sinto apaixonada por Deus. Eu me sinto apaixonada, eu me sinto apaixonada por Deus. Eu andava muito triste, mas agora eu sou feliz, porque Cristo agarrou minha vida e não quer mais soltar. Eu andava muito triste, mas agora eu sou feliz, porque Cristo agarrou minha vida e não quer mais soltar. Bom dia!
O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. E já cocoricou dona galinha. Levanta, que o cavalinho já pulou da cama. E o pintinho tirou seu pijama. E o porquinho já caiu na lama. Lá na fazendinha é manhã. Deixa de manhã e vem pra cá que o sol raiou e agora é hora de estudar. Bom dia, bom dia com alegria, boa tarde com alegria e boa noite com alegria. Vamos aproveitar tudo e contemplar todas as maravilhas e grandeza do Senhor. Hoje nós falaremos, continuaremos falando sobre os cômodos da casa em sociedade. Nós vamos construir um mini teatro na aula de artes e na aula de literatura nós continuaremos falando sobre o gatinho Lelé. Isso, aquele gatinho que era chamado de Lelé, Lelé da Cuca. E que a gente viu que não é legal, que quando magoa o outro, a gente não pode se sentir bem, a gente não deve se sentir bem, porque o que não é bom para o meu amigo também não é bom para mim, tá bom? Na página 107, complete os cômodos da casa, colando cada um no lugar indicado. Vamos fazer essa atividade usando tesoura e cola. Isso. Vocês vão pegar, recortar as imagens e vão colar nos cômodos indicados. Passo 1, passo 2, no 3 e no 4. Aí aqui tem as imagens, ó, do 1, do 2, do 3 e do 4. Entro em 9. Vamos ver o que esta atividade reserva para nós. Observe os cômodos da casa e desenhe o que se pede. Vocês vão observar e desenhar o que está pedindo, viu? Vocês vão desenhar aqui a irmã ou o irmão tomando banho no banheiro. Vocês vão desenhar. Vocês têm irmão ou irmã? Hã? E quem não tem nem irmão nem irmã pode desenhar mamãe ou papai, ou a vovó, ou vovô, quem vocês quiserem, tá bom? Aqui você vai desenhar o papai assistindo a TV na sala. Aqui é o papai. Aqui você vai desenhar você deitado na cama. Deitado ou deitada? Aqui, a mamãe chegando com as compras. Na página 110, ligue cada objeto ao cômodo da casa. Onde a geladeira fica? Fica na sala? No banheiro? No quarto ou na cozinha? Vocês vão ligar, tá bom? O chuveiro fica no quarto, na sala, na cozinha ou no banheiro? A cama, onde fica? O sofá, o liquidificador e a TV. Vocês vão fazer essa ligação do objeto e o cômodo da casa onde eles ficam, tá bom? Na aula de artes, nós vamos ver a página 36. Teatro. Para trabalhar com teatro, podemos utilizar várias ideias.
Observe. Aqui nós temos os dedoches, máscaras, os bonequinhos que a titia fez na aula passada, usou o jumentinho, vocês lembram? Era essa a ideia. Fantoches, pintura. Isso. A gente pode se maquiar para ter um personagem, para que o personagem ganhe vida. Isso. Igual esse menininho fez com o palhaço, né? Teatrinho. Siga essas dicas para construir seu próprio teatrinho. Você vai precisar de papel ofício, caixa de sapato, cola, tesoura sem ponta, papel crepom, palito de churrasco, lápis de cor. E nós vamos construir esse teatrinho aqui. Esses são os materiais que nós vamos usar para fazer o teatro. A titia não tinha caixa de sapato disponível, aí pegou essa caixinha que tinha ali. Aí vou usar ela, tá? Para fazer papel crepom, cola, fita. Vou usar também TNT. Vocês podem usar tecido se tiver em casa. E EVA, tá bom? Vocês podem usar o material que tiver na casa de vocês, tá bom? Vocês podem adaptar, tá certo? Vamos começar. Vamos marcar. Ó, podemos usar essa marquinha aqui da régua para marcar a caixa. Outro lado. Aqui. A titia vai usar um estilete. Vocês podem pedir ajuda de um adulto, viu? Para cortar. Recortei. Agora nós vamos colocar aqui fora. Ó. Estão vendo que a caixinha da titia fica em pé? Mas só que se eu quiser que ela tenha mais apoio, eu posso pegar isso aqui e colar aqui embaixo, ó. Que é para ela não cair, tá bom? Eu vou colar isso aqui. Só que depois. Agora nós vamos fazer as cortinas. Vamos colar o tecido aqui, ó. Eu vou medir o tecido para que fique no tamanho certo, para que a gente possa fazer a aberturazinha assim. Nós vamos dobrar o tecido ao meio. Cortar até um certo ponto. E vamos igualar aqui, ó. No tamanho desse tamanho, para que ele caiba nesse espaço, tá bom? Vamos lá colar. Aqui, ó. Tipo repuxando assim, ó. Estão vendo? Titi tá fazendo umas pinças. O nome disso é pinça, ó. Para ficar todo frufruzinho. Titia vai usar o papel crepom, vai cortar assim, ó. Tipo um V.
Nós vamos usar essa parte, ó. Estão vendo? Desse tamanho, ó. Colar várias camadas. Corto uma e colo. Em seguida, colo a outra. Tudo do mesmo lado, ó. O lado de cima. Esse lado de baixo não pode colar. Colo aqui. Colo outro pedaço. Vai ficar desta forma. Cortinas na hora da apresentação. Tá bom? Dessa forma. O restinho da fita que ficou do TNT, no caso vocês podem usar tecido também, a titia vai cortar o meio. Quase pronto o nosso teatro. Vocês lembram que a titia disse que ia colar uma base nele? Pois é, essa aqui vai ser a nossa base para que ele não caia na hora da apresentação. Passar cola. Cola. Aí vou segurar ele um pouquinho. Vai ficar dessa forma. Aí ele nem cai nem para frente, nem para trás. O EVA que a titia tinha pego, eu vou cortar aqui. Fiz esses vizinhos de vai e vem. Aí eu vou cortar assim agora. Passar a cola aqui. E colar esses matinhos aqui, ó, na frente do nosso teatrinho. O da titia ficou assim.
A gente pode fazer a apresentação usando os ursinhos de pelúcia, os dedoches, aqui nesse espaço. Como ficou o de vocês? Vamos para a nossa aula de literatura. Isso. Nosso livro na página 33. Vamos ver. Pinte somente os espaços com as vogais e descubra quem aparecerá. Vocês vão pintar apenas os espaços que possuem vogal e vocês vão descobrir qual é o personagem que vai aparecer. Ansiosos? Desenhe e pinte a doutora da história. Quem era a doutora da história? A doutora da história se rastejava pelo chão. Como é o nome dela? Serpente. Isso. A doutora Serpente. E aqui, ela é um animal doméstico ou silvestre? Ela vive dentro das casas das pessoas ou ela vive na mata, na floresta? Doméstico ou silvestre? Que tal vocês usarem o teatro para fazer apresentações para a família de vocês neste final de semana? Boa ideia! Então, que o final de semana de vocês seja abençoado, maravilhoso, que vocês possam desfrutar de tudo que este dia, que estes dias reservam para vocês, tá bom? Todas as bênçãos do Senhor sejam derramadas sobre a sua vida, sobre a vida da sua família e que vocês tenham saúde para desfrutar de todas essas maravilhas que Deus tem reservado para vocês, tá? Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Cuidado com a alimentação, se alimentem bem, com frutas, verduras, tá bom? Porque criança saudável come frutas e verduras. Bebam bastante líquido e que Deus abençoe. Um abraço bem apertado. Beijo bem grande. Tchau! Até segunda-feira. Não se esqueçam, tá? Nosso encontro marcado. Tchau!